sabendo na verdade, e isso eu quero deixar claro aqui, é que os empregadores não querem negociar com os metalúrgicos de São Bernardo, Santo André e São Caetano. Exatamente porque é onde está a maior convulsão trabalhista brasileira. E é onde está o exemplo da greve de 1978. Às 9 horas da manhã, tem reunião. No dia 14 de março de 1979, véspera da posse do general Figueiredo na presidência da República, 150 mil metalúrgicos de Santo André, São Bernardo e São Caetano entraram em greve. O ABC Paulista, maior centro industrial da América Latina, parou. Pela segunda vez em 2 anos, os operários metalúrgicos do ABC manifestavam o seu descontentamento. Mas agora, a greve assume uma amplitude jamais vista em pleno coração industrial do país. Um quilo de feijão. Sabão. Sabão. O que é sabão? Um quilo de açúcar pra mim. Já pegou? Um quilo de sal. Os empresários, representados pela Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, ofereceram um percentual bem abaixo do aumento real do custo de vida. Mas os operários do ABC rejeitaram a proposta patronal. Propuseram um aumento de 70% e reivindicaram a legalização dos delegados sindicais nas empresas. Pode manter a greve, portanto, mas vamos sair daqui. Quem não quer trabalhar, fica em casa, não vem aqui bagunçar. Quem quer trabalhar, entra. Quem não quer trabalhar, vamos dispensar. Não pode ficar essa mutuada de gente aqui. Certo? Vamos sair todo mundo aí. Vamos conversar. Vamos embora. Com ele para ele não ir na porta da fábrica. Vir para o sindicato se informar. Então, está claro que haverá 3 bloqueios para evitar os fura-greve. 3 bloqueios. Um nos bairros, conversando. E esse é um trabalho de cada um. Cada um de vocês tem que ser, que ter esse trabalho. Certo? Quer falar, companheiro? Pode falar. Bom, acho que para vocês melhor entenderem, a partir de sexta-feira passada, lá no Parque São Rafael, alguém deve se conhecer, a gente começou o bloqueio lá. E começamos às 4 horas da manhã, parando todos os ônibus da Volkswagen, Mercedes e Ford e a Chrysler. Conseguimos, com 4 pessoas no início, quando foi lá para 7 horas, pararam mais de 1000 pessoas lá no Sônia Maria. Você deve te conhecer ali. Vamos descer, vamos descer, entende? Eu sou um diretor do sindicato, entende? É. Então, se o pessoal dispersar, a nossa briga é justa, entende, comandante? O senhor sabe disso, entende? Claro. Sem baderna, sem confusão, entende? Mas o nosso medo é a empresa, porque nós somos pai de família, entende?
E temos medo realmente de ter preso. Não é a menor dúvida, porque não somos marginais. Não, né? Não há problema nenhum. Não quero prender ninguém. Então, tá, okay. Tá a palavra do coronel, que acho que é o suficiente para garantir. Acabou. Tá certo? Certo. Agora muito o pessoal obrigado. Vai ficar uma meia dúzia de tipo de boletim. Não, não tem problema. Pacificamente. Não vai haver diferença, não. Tá tudo bom, coronel? Ah, obrigado. Logo. Obrigado. Olha, não pode ser ferido nos olhos. Não vai ter problema nenhum, viu? Ninguém vai, não vai ver represar, ninguém vai ser preso. Agora vocês despertam, fica meia dúzia, permitido para subir boletim, etc. Aquela conversa, mas sem interferir, inclusive. E a diretoria de sindicatos vai acompanhar, então, e o pessoal começa a falar para ver o pessoal. Então, por favor, vamos dispersando. Vamos indo. Vamos continuar firme, gente. Não vamos viver. Nós ficamos dentro de uma fábrica, enfrentando calor, horrores, comida azeda. E nós estamos aí, o patrão andando na iate às nossas custas, comendo do bom e do melhor. Nossos filhos pedem um brinquedo e não temos. Não temos dinheiro para dar. Por quê? Porque ninguém coopera com a gente, os patrão. A massa de trabalhadores mobilizada pelo movimento grevista é tão grande que não há possibilidade de reuni-la dentro do sindicato. Ela transborda para a rua. A solução é fazer as assembleias no estádio de Vila Euclides, em São Bernardo. Dia após dia, de 60 a 90 mil trabalhadores metalúrgicos reúnem-se ali para ouvir os seus líderes e tomar decisões. Eu quero garantir a vocês de que a intervenção só não houve ainda. Ela está pronta, me parece, que desde o dia 14 ou da quarta-feira que nós entramos em greve. Porque algumas pessoas de má fé entenderam que a nossa greve é uma greve de desafio a um governo. Se os companheiros decidirem continuar a greve, é para decidir com muita coragem. Companheiro, se vocês decidirem, é preciso decidir com muita coragem. E eu vou explicar o porquê. Porque de nada adianta. A gente decidir aqui, e segunda-feira vamos ver se terminar. Se for decidido aqui, manter a greve. A gente vai continuar da mesma forma. Até! Até que ou que a gente ganhe, ou que ele venha e acabe com a nossa greve. Tenha uma consciência se nós continuarmos unidos do jeito que estamos aqui. Eu não tenho dúvida nenhuma de que com Lula ou sem Lula, sem diretoria ou sem diretoria, sem comissão ou com comissão, vocês sairão vencedores dessa luta. De vocês é uma coisa, não aceitem provocações, não façam nenhuma bagunça, continuem com o movimento ordeiro que vocês tiveram até agora. O Tribunal Regional do Trabalho declara ilegal a greve.
O prolongamento da situação esdrúxula de flagrante ilegalidade que conspira contra a paz pública e a segurança nacional, decido, com base no artigo 528 da Consolidação das Leis do Trabalho, determinar a intervenção nos sindicatos trabalhadores nas indústrias metalúrgicas, mecânica e material elétrico de Santo André. B. A intervenção nos sindicatos trabalhadores nas indústrias metalúrgicas, mecânicas e de material elétrico de São Caetano do Sul. C. A intervenção nos sindicatos trabalhadores nas indústrias metalúrgicas, mecânicas e de material elétrico de São Bernardo do Campo. Brasília, 23 de março de 1979, Murilo Macedo. Dizer que o pior aconteceu. Pode guardar as panelas que o dinheiro não deu. Dizer que o pior aconteceu. Pode guardar as panelas que o dinheiro não deu. Meu ordenado apertado, coitado, engraçado, desapareceu. Fui até lá pro cavalo, joguei na cabeça, mas ele não deu. Você sabe que é amarelo. Vocês estão prendendo esse homem aqui. Por que vocês estão prendendo? Vem enfrentar o quintal da gente, sem mais, sem medo. Aqui não tem ladrão, não tem assassino nenhum, não. Não tem ninguém escondido ninguém aí dentro? Na casa não tem ninguém, acho que estou sozinha aí. Tem ninguém. Mas a minha casa vai esconder algum? Eu não estou achando isso aí certo, não, viu? Eles não terão que se envolver com greve. Greve é de trabalhador e de dono de firma, não é de polícia nenhuma, não. Vai encher nossa panela, comadre, que eu não sei quando vai ser. Já corri pra todo lado, fiz aquilo que deu pra fazer. E esperar por um milagre pra ver se resolve esta situação. Minha fé já balançou, eu não quero sofrer outra decepção. Você sabe que é maré. Você sabe que é maré. Eu sou o prefeito da cidade. Enquanto eu mantive o estádio à disposição dos trabalhadores, peraí. Nós tivemos tranquilidade. Agora, como o estádio foi vedado ao acesso aos trabalhadores, sem darem conhecimento ao prefeito, eu vou agora imediatamente entrar em contato com o secretário da Segurança para saber de onde veio a ordem e por que isso está acontecendo. E a invasão das forças aí na prefeitura. É o que eu vou saber. É o que eu vou saber agora. Mais quietos! Quietos, para que nós possamos conversar. Vamos sentar para falar. Vamos sentar assim todo mundo ouve, todo mundo vê. Desde que os senhores se mantenham dentro da legalidade, dentro do respeito, dentro da brasilidade, o comandante da Polícia Militar me autorizou que eu deixe os senhores permanecerem nesta praça. E esta praça será o lugar dos senhores.
Iniciada às 3 da manhã daquela sexta-feira, a ação policial se completou antes de terminar o dia. A polícia mobilizou praticamente toda a sua tropa de choque, dividida em 2 turmas de 1.000 homens. Foram utilizados 20 caminhões de transporte, 10 carros blindados, além de cavalaria, cães pastores e armamento sofisticado. 350 operários foram presos e 50 saíram feridos. No estádio ocupado pela polícia, os trabalhadores reúnem-se no Paço Municipal de São Bernardo. Lula não está presente. Metalúrgicos da ABC, por suas famílias que estão em dificuldades e com fome, por todos aqueles que de modo especial têm sofrido nesses dias, as diretorias dos sindicatos, para que Deus seja para eles e nós todos também uma força e um apoio, rezemos ao Senhor. Vamos dar a mão ao nosso vizinho, aquele que está aí ao nosso lado, vamos dizer a ele, dando-lhe a mão: a paz esteja contigo. Trazer aqui o nosso apoio e a solidariedade na continuidade da nossa luta em termos de ABC, companheiro. Muito bem. Nós estamos também com o nosso sindicato sob intervenção. Estamos lá sofrendo uma pressão terrível. O nosso sindicato cercado por burucutus, por cavalarias, cancães, enfim, vários militares lá tomaram conta do nosso sindicato. Todo mundo sabe que pode ir na sua vila, no ponto do olho onde ele vai trabalhar. Sabe que não pode voltar a trabalhar agora, porque se a gente voltar a trabalhar agora, a gente nunca mais vai levantar a cabeça. Muito bem. Muito bem. A diretoria vai assumir o comando desse movimento.
para fazer o que nós vimos fazendo até quinta-feira. Não podemos deixar que muitas pessoas dêem orientação, porque o que a gente percebe é que começa a haver confusão na cabeça de cada um. Então, a gente volta a assumir o comando desse movimento, para que não aconteça as pauladas que aconteceram ontem em cima de trabalhadores e até de mulheres de trabalhadores. Foi na qualidade de suplente que, em 1969, integrou pela primeira vez a diretoria do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema. Em 1972, era primeiro secretário. E em 1975, assumia a presidência. Três anos depois, como candidato único, foi novamente eleito presidente com 98% dos votos. Agora, companheiros, companheiros, depois de dois dias de ausência, nós voltamos aqui. A diretoria do sindicato volta para assumir a greve que nós começamos no dia 13. Todos vocês sabem o que fazer amanhã de manhã. Todos. Todos vocês sabem o que fazer. Nós fizemos 10 dias consecutivos. 10 dias. Ninguém pode ter esquecido isso. Que é mais importante, ninguém ia à porta da fábrica. Agora, é um pedido que eu faço. Não saiam em passeata. Não saiam em passeata. Saiam daqui direto para suas casas. Estamos entendidos? Fala um de cada vez! Deixa ele falar! Isso não é da bobeira, não! Ei! Pessoal! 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 Lula! E nem a diretoria do sindicato vai na igreja amanhã! Nós vamos continuar o trabalho que o Lula pediu! Lula! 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 Se você sai, eu vou dar parte da carteirinha! Não pode! Estou trabalhando no socorro! Está lembrado de mim! Tá, você não pode sair, Lula! Não pode sair, Lula! Santander até amanhã na matriz, às 5 horas. Às 7 horas. 7 horas da noite. 7 horas! Pera lá, pessoal. O pessoal de Santander, às 7 horas da noite. 7 horas. Na igreja matriz de Santander. Tchau, pessoal. 7 horas. Tchau, pessoal. Tem que continuar a greve, hein? A última informação que nós temos é que no setor metalúrgico em geral, exceto o automobilístico, teriam voltado ao trabalho hoje, segunda-feira, cerca de 90%, ou seja, uma ausência de 10%. E quanto ao setor automobilístico, teriam voltado cerca de 30%, ou seja, uma ausência de 70%. As informações que eu tenho são de que as indústrias automobilísticas e de autopeças continuam paralisadas. Nas demais empresas, e em Santo André e São Caetano, eu ignoro. Nós estamos apenas observando o que está acontecendo no ABC. Mas o certo é que a greve esvaziou-se muito hoje. Em Santo André e São Caetano,
O trabalho foi normal. E eu tenho a impressão que amanhã em São Bernardo, pelo menos mais de 50% dos trabalhadores irão trabalhar amanhã. A verdade é que, apesar da opinião dos representantes dos empresários e do governo, a greve continua. Com o impasse criado e a massa operária fora das fábricas, a situação se torna tensa e o seu desdobramento imprevisível. É quando as autoridades admitem devolver o estádio aos trabalhadores para que eles se reúnam e decidam. Companheiro! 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 Vocês sabem perfeitamente bem de que a regra do jogo se inverteu de quinta-feira para cá. Vocês sabem de que eu fiquei praticamente 2 dias sem manter nenhum contato com os trabalhadores, porque o nosso sindicato sofreu uma intervenção federal. E foi lamentável a intervenção federal. Vocês sabem de que a diretoria do sindicato e a comissão de salário está com vocês, e eu volto a repetir, até as últimas consequências. Estão dizendo de que nós, trabalhadores, somos radicais, de que há da nossa parte a insensibilidade e de que nós não queremos negociar. Em primeiro lugar, nós queremos negociar. E eu acho, e aí, é um voto de confiança que eu peço para vocês, trabalhadores. É um voto de confiança que eu peço a vocês. Para não dizer que nós somos radicais. Nós vamos aceitar ao pedido do governo. Nós vamos voltar a trabalhar. E se não for cumprido o nosso pedido, nós paramos outra vez. Assumo um compromisso aqui com vocês. Eu mesmo decreto a greve outra vez. Eu disse desde o primeiro dia. E eu faço questão de dizer para vocês o seguinte. Para mim, a maior consagração pessoal seria o Lula ser preso e ser torturado. E para vocês, trabalhadores, só eu peço... Peço a todos os companheiros, me deem apenas um voto de confiança e nós teremos o nosso sindicato de volta, teremos o nosso aumento de salário. Foi tomada hoje. A greve dos metalúrgicos do ABC em São Paulo está terminada. Agora, a indústria automobilística começa a calcular os prejuízos. Os cálculos são um pouco difíceis de serem feitos. Eu acredito que você deve imaginar que deixamos de
produzir cerca de 50 mil veículos, que correspondem a um volume bastante razoável de recursos. Em Brasília, o ministro do Trabalho elogiou a decisão dos metalúrgicos do ABC. É uma amostra magnífica do retorno à legalidade. E isso pesará sempre. A força da solução esteve sempre no diálogo. E eu não foi preciso chegar até a exaustão, ainda tinha muito preparo atlético. Há muito tempo aqui em São Bernardo, só mora aqui. Faz uns 20 dias que eu cheguei então. 20 dias? Chegou de onde? Cheguei do norte. Você morava onde? Morava no Piauí. E lá você fazia o quê? Trabalhava na roça lá. Na roça? É. Era a terra sua? É, terra do governo, terra do estado, estadual. E dava pro seu sustento lá, não? É muito fraco pra gente sustentar a família lá, que no tempo mais necessitário não chove, igualmente agora pelo mês de março não tá chovendo, né? Os legumes, o tempo de pegar o legume agora não tá chovendo, então fazer o quê, né? A gente tem que se destinar a procurar serviço pra trabalhar. E aqui, o senhor acha que pode fazer o quê? Ah, aqui... Porque depois que eu entrar na fábrica, é que a gente vai ver, né, o que, que a gente pode fazer. Que profissão não tem, é só se a gente aprender depois, então, né. Ah, depois se eu aprender, então, a gente pode conseguir qualquer coisa, né. Mas, ultimamente eu não tenho profissão nenhuma. Eu tô parado há 3 meses, certo? Vim de Guarulhos para emprego hoje aqui, porque... Com 3 meses e estou desempregado assim, e minha patroa, minha família sem mantimento, até em casa, bem entendido. Estou aqui até chateado, porque a gente vem aqui, enfrenta uma filessa e 3 e meia de casa, para chegar aqui 5 horas, certo? O prêmio é fuga. A diferença entre o aumento salarial proposto pela Federação das Indústrias e o percentual reivindicado pelos sindicatos do ABC não é suficiente para explicar a greve. Deve-se levar em conta o fato de que cerca de 20% da população de São Bernardo do Campo mora em favelas e que as demissões em massa, que periodicamente atingem grande parte dos operários, submetem-nos a uma média de 2 a 3 meses de desemprego por ano.
Os recursos de que dispõem para alimentar-se são escassos, sobretudo se se leva em conta a energia dispendida não apenas nas fábricas, mas também para atender às necessidades mínimas de funcionamento da própria casa, sem água encanada e sem luz elétrica. Como os salários são baixos, as crianças são obrigadas a procurar emprego na idade em que deveriam estar apenas estudando. Desse modo, aos 13 ou 14 anos, já enfrentam uma jornada de trabalho exaustiva em ambientes poluídos, com graves riscos para a sua saúde. E embora realizem o mesmo trabalho que os homens adultos, e muitas vezes em piores condições de salubridade, as crianças e as mulheres ganham salário inferior. Ela tem que passar de mais serviço aí. É serviço, é muito serviço e pouco dinheiro. Por isso que a gente faz greve, quer dinheiro, mas só dá um serviço, só aumenta o serviço aqui, sabe? Independente do aumento de serviço, porque dinheiro nada. O problema do pessoal aí é que eles têm medo de fazer a greve. O medo de ser mandado embora, tudo. Como já teve a maioria, para mim disse, se for para dia 45, for para parar, a maioria vão parar. A maioria vão parar, e porque eles estão querendo já a produção antes do aumento. E nós queremos o aumento, depois a gente dá a produção. Por enquanto, é isso. A turma aí dentro tem medo. Vocês todas participaram da greve? Participaram. Eu participei. O que vocês acharam? Achei uma boa. Boa, né? É. Eu acho que precisar, vocês fazem de novo. Se precisar, eu tô dentro da greve. Eu também. Se Deus quiser. Nós somos da produtora cinematográfica Leão Risma Produções. Estamos fazendo um documentário sobre a região e sobre a greve. O senhor ia dar uma entrevista pra gente? Alguma coisa a declarar? Ah, não sei porque o senhor veio. Não, é só sei que para filmar propriedades assim, normalmente precisa conversar. Nós estamos na via pública, né? Não, mas prédios. Se o senhor pudesse não autorizar a gente a filmar dentro da fábrica, seria genial. Não, absolutamente. Não teria condição de a gente fazer alguma tomada dentro da fábrica? Não, absolutamente. Uma pena. Estamos documentando aí, entrevistando. Se pudesse dar uma entrevista também, como é que o senhor sentiu a greve? Me compete fazer esse tipo de declaração. Aí se vocês teriam que entrar em contato com a direção da empresa e falar com eles. O senhor aqui na empresa tem a função de... Eu trabalho em relações industriais. Relações? Trabalho em relações industriais. Sem mas... engenheiro, né? Não, não sou. Tá legal, obrigado. A gente vai ter um... Mas eu acho que para fazer tomadas assim de prédios, tá, etc., é interessante conversar, porque não sei se é possível, se não é possível. Não, mas no exterior a gente não tem, nós estamos no exercício da nossa profissão jornalística. Não há. No interior, sim, evidente, seria. Mas o exterior, numa via pública, não temos essa restrição. Graças a Deus, né? Qualquer empregado da minha indústria entre na minha sala e exponha o seu problema. Desde que a gente possa ajudá-lo, nós vamos ajudá-lo. Isso é democracia. Porque não, digamos, em países da área comunista, nós não vamos encontrar um diálogo franco e aberto entre o industrial e o empregado. De jeito nenhum. E as castas são totalmente diferentes. Nós aqui não temos distinção. Tanto o empregado, como o chofer, como o motorista, como o torneiro, como o prensista, ele tem toda a liberdade de dialogar. Então eu acho que a abertura que o governo deu, em parte, ela é boa. Mas nós vamos convir de uma coisa, que ainda eu creio que o nosso povo não está preparado para uma abertura total. Eu acho que o povo brasileiro ainda teria que amadurecer mais um pouquinho para ele entender um pouco melhor o que é democracia. É, aqui a gente praticamente está dentro de um setor, o que se chama vulgarmente favela. É praticamente o empregado menos remunerado, que cria suas próprias condições de morar perto do local de trabalho
e constrói a sua casa da maneira que ele achar e as disponibilidades que ele tem, né? Muito bem. E se vocês forem lá, digamos, nas imediações do Paço Municipal, nós temos bairros bastante elegantes, né? Que já é um nível de vida totalmente diferente desse aqui. Então nós entramos numa área de casas muito boas, já um tipo de vila fechada. Aqui moram diretor da Volks, alguns executivos da Mercedes, da Chrysler, da Ford, tem altos funcionários, mas moram aqui perto da fábrica. Tem. Essa casa que eu moro aqui. Mas essa casa não é minha, é alugada, né? Praticamente eu estou tomando conta da casa, porque é do médico antigo, então eu tomo conta, eu conservo a casa, tudo. E praticamente o aluguel que eu pago é muito pequeno o valor da casa, né? Olha essa casa aqui, olha a estrutura dessa casa, hein? Isso aqui é a garagem, hein? É a garagem da casa. Isso aqui parece um pedaço de um país europeu. Você olhando assim, para quem conhece a Europa. Senhor nosso Deus, hoje nos convidaste a participar de tua festa. Faz com que possamos conseguir mais união, mais justiça e um mundo mais feliz. Na véspera de sua paixão e morte, estando ele reunido em torno da mesa com seus apóstolos e amigos, enquanto tomavam a refeição, ele pegou o pão, agradeceu ao Pai, partiu o pão, deu a seus apóstolos e amigos, dizendo: pegai, comei dele todos, pois isto é o meu corpo que é entregue por vós. Esta aqui é a favela mais antiga de Santo André. Tem 14 anos de existência. Todas as outras que vocês veem por aí são mais recentes, né? Olha aí. Essa favela é imensa. Aqui já não há mais possibilidade de construir, porque as vidas tomaram completamente tudo, né? Duas vezes por ano esse pessoal passa pelas enchentes normalmente. Que o rio transborda embaixo, a água chega até aqui em cima. E se você vai perguntar para eles, são trabalhadores. Aqui é a diversão deles, o pilhar. Você vê o número de crianças, ó, não sei em quintal, sei nada, de que maneira está apertado tudo isso, né? Quando nós chegamos aqui, a gente sofreu muito, até hoje estamos sofrendo, porque a gente não tem uma casa para morar, é muito apertadinho, os meninos não têm onde dormir, só é uma cama para 8 pessoas. Então eu trabalho à noite, meu marido também, e eles ficam em casa dormindo numa cama só, que só tem uma cama. Só é um vagãozinho só e é muito miudinho, para 8 pessoas. É eu, meu marido e 6 filhos. Depois que eles chegaram aqui, ficaram tudo doentes, essas duas aqui passaram 2 meses internadas com pneumonia. Eu queria voltar, mas não teve condição de voltar, não tinha dinheiro de passagem mais. E agora sim, que não tem mesmo, que passagem está caro, né? Não dá para me voltar. Ficar aqui até melhorar a vida. Né? 6 crianças para dar de vestir, de comer, roupa, remédio. A gente passa uma vida só Deus sabe. Nunca me vi nessa vida não, mas o pessoal dizia: ah, o São Paulo é bom, vamos para lá melhorar a vida. Mas cadê? Chegou aqui e piorou. Não tem água, a gente quer água, vai pedir para as casas, os povos xingando para lavar roupa do mesmo jeito. Mas cadê? Não tem, a encanação passa aqui, mas não pode puxar, que é da prefeitura. Luz também não tem. Eu não sei.
São Bernardo se orgulha de apresentar como a cidade mais rica do país. No entanto, proporcionalmente, é a cidade que mais favelas tem no país. Santo André, com todo o poderio de Santo André, diz o número imenso de favelas. E tudo isso, a gente queira ou não queira, a gente é obrigado a botar a culpa naquilo que aconteceu no Brasil de 64 para cá. Que em 64 nós tínhamos em Santo André uma favela, tínhamos 4 em São Bernardo. Total de favelas no ABC era 6. Hoje nós temos 155, que a gente conseguiu descobrir 155 favelas no ABC. E principalmente de 68 para cá, quando a situação ainda apertou mais ainda. A maior parte das favelas e as grandes favelas estão localizadas nos arredores das grandes indústrias metalúrgicas. Cristo, os trabalhadores do ABC foram obrigados a fazer greve para procurar um pequeno aumento em seu salário, enquanto as grandes firmas multinacionais têm lucros enormes. Cristo, ajude-nos a corrigir as injustiças. Jesus Cristo libertou todos os homens com o trabalho de seu sacrifício. Do mesmo modo, toda a classe trabalhadora só será livre oferecendo a Deus o sacrifício de sua luta por melhores condições de vida. Para que o trabalhador não fique esperando cair do céu essa libertação, mas que permaneça unido para conseguir esse dom de Deus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, especialmente vos pedimos que deis a todo esse povo a possibilidade de ter as suas organizações em que eles podem defender os seus direitos. E lembramos especialmente os 3 sindicatos dos metalúrgicos aqui do ABC, para que eles voltem aos trabalhadores e eles tenham de volta também os seus legítimos dirigentes. Isso vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Eu queria saudar também a presença do grande brasileiro, o poeta Vinícius de Moraes, que também está aqui conosco. Quero saudar também de modo particular o Lula, que está aqui. Maio Unitário. Dele participam os mais diversos setores políticos e categorias profissionais de todo o estado de São Paulo. Ao sustentar a luta contra o arrocho salarial, pela liberdade e autonomia sindical, pelo direito de greve e pela estabilidade no emprego, o movimento sindical se coloca na vanguarda da luta pela democratização do nosso país. O MDB, que representa a ampla frente democrática de oposição ao regime vigente, identifica-se hoje mais do que nunca com os anseios dos trabalhadores por um Estado democrático, onde todos os setores da sociedade possam se organizar e se expressar livremente. O abraço do prefeito aos trabalhadores brasileiros reunidos na capital social do Brasil, que é São Bernardo do Campo. Muito obrigado. A luta por anistia chega neste estado de futebol comemorando o 1º de maio. Nós vamos conseguir libertar os presos políticos, voltar os exilados, responsabilizar aqueles que assassinaram os patriotas deste país e colocar de novo as diretorias dos seus sindicatos. Esta é uma conquista. Não há derrotas definitivas para a classe operária. Não aceitamos de forma alguma a estrutura sindical tutelada ao Estado, onde o Ministério do Trabalho é o maior líder sindical.
pensaram que iriam acabar com o movimento do ABC intervindo no sindicato. E se esqueceram de que sindicato não é o prédio, mas sindicato é o trabalhador dentro da fábrica, é o trabalhador na praça. Os trabalhadores metalúrgicos do ABC. Os trabalhadores metalúrgicos do ABC sabem que nós temos uma trégua até o dia 13. Domingo, dia 13, nós temos uma assembleia e queremos ter aqui no campo o mesmo tanto de gente que tem hoje aqui. Porque se não vier o nosso aumento, no dia 14 às 0 hora, o ABC estará em greve outra vez. Andaram falando em confronto. Andaram falando que se nós voltássemos à greve, iriam colocar canhão em São Bernardo do Campo. Para enfrentar os tanques que serão colocados em São Bernardo, cada um dos trabalhadores deverá colocar como arma a sua esposa e os seus filhos na rua. Trabalhadores e trabalhadoras, bem sei quantas promessas já vos foram feitas e quantas não puderam ser concretizadas em fatos e realizações. De mim, direi apenas que falo com franqueza e ajo com determinação. Sou homem da ponderação e da prudência, mas não hesitarei em aplicar as leis existentes diante de situações que ameacem a tranquilidade da família brasileira ou possam conduzir à desordem social.
operários do ABC não são apenas motores que produzem as divisas nacionais. Também são a mola que atira adiante o nosso trabalho de artistas. Para que os nossos companheiros do ABC possam continuar na sua justa, legítima razão de greve, para que eles possam tornar as suas reivindicações uma realidade. Vocês, com a vossa presença, estarão ajudando para que eles concretizem os seus propósitos. Muito obrigada. Antes de vencido o prazo de 45 dias de trégua, a FOR começa a descontar do salário dos operários os dias parados. Isso contraria o acordo segundo o qual nenhum desconto seria feito nesse período. Tá tudo parado aí, não tem bronca não. Se não vier os 20%... O que aconteceu hoje? O que aconteceu, hein? É porque descontaram 20% além daquele do dia parado. O que vocês vão fazer? Nós vamos aguardar a seleção para devolver. Continua parado. Vamos continuar parado até segunda, terça-feira. Agora, o negócio é o seguinte, o governo devia intervir contra os empresários agora, certo? Pelo seguinte, quando foi para descontar o negócio de negociações, os empresários aí caíram em cima, né? Estão descontando agora. O prazo de negociação não foi terminado. Deveria ser descontado no próximo mês, certo? Os caras descontam aí. Cadê o governo para intervir agora com os empresários? Não tem ninguém? A sociedade dispõe para penalizar os envolvidos nos movimentos grevistas ilegais ou proibidos dos seguintes instrumentos legais. A Lei 4.330 prescreve para as entidades classistas que as mesmas poderão ter suas diretorias destituídas, sofrendo intervenção, dissolução dos sindicatos e até a cassação da carta de reconhecimento. Temos procurado transigir até o máximo possível, sem desprezar o cumprimento da lei. E vamos atender aos trabalhadores até o máximo possível, sem comprometer o combate à inflação e, sobretudo, sem atingir a ordem do trabalho e a paz da família brasileira. Ontem, depois de 40 horas de negociações, conseguimos um acordo neste momento em nome da Anfávia, mas que nós estamos aqui agora discutindo com os demais integrantes do Grupo 14, para que cada um tome as posições que achar mais interessante, para ver se conseguimos colocar um ponto final a este processo que se arrasta um tempo demasiadamente longo, prejudicando extraordinariamente as nossas atividades produtoras e o esforço que todos nós devemos desenvolver para ajudar na contenção e na melhoria da situação do país neste momento. Um empresário risca a metralhadora que desenhara. O resultado da reunião tornava desnecessário o uso das armas. No dia anterior, os representantes dos metalúrgicos do ABC tinham chegado a um acordo com a Anfaveia, Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores. Agora, esse acordo era aceito pelo Grupo 14 da Fiesp, que representa as indústrias metalúrgicas, mecânicas e de material elétrico do ABC. O que aconteceu? O que nós vamos fazer agora? Opa, vamos, pessoal! Todo mundo na Assembleia, 10 horas no domingo! Não vamos entrar no jogo do patrão, não. Se vier descontando. Não pode esquecer da Assembleia de domingo. Já está parada, já. Todo mundo às 10 horas da manhã lá no estádio, lá da Vila Euclides. Vamos fazer uma mobilização completa para a parada de segunda-feira.
Vamos lá, minha gente, vamos lá. Tem que animar, negrão, tem que estar animado, pô. Tá aí, olha aí. É? Tá bom, a Volkswagen tá querendo descontar 20% das horas do mês. Vai pagar o mês dos 15 dias, mas não vai entrar nessa daí, não. A Ford parou hoje às 9 horas, hein? Veio a papeleta com desconto e já parou, tá tudo parado, tranquilo. E pediram pra direção da firma resolver o problema, que depois eles podem trabalhar. Não assinar. E acontece a mesma coisa com vocês, qualquer desconto, tudo parado. Vai, rapaz. Ô, fala pra ele aqui. É seu pai. Avisa aí que agora vai vir envelope, o dinheiro dentro do envelope, hein? Olha, mais um aviso importante que eu tô recebendo agora, hein? Diz que tá vindo o envelope de pagamento com o dinheiro dentro já. Tá, já tá o aviso lá. Preste bem atenção. Entendeu? O envelope de pagamento já com o dinheiro dentro. Então isso é bom que vocês olhem direitinho. Agora que vocês entram lá dentro, prestem bem atenção nisso aí. E qualquer um que pega qualquer coisa, imediatamente transfere a todos dentro da seção, para não ficar individual. Volkswagen sempre pagou dia 7, 8 e 9. Por que que ela está deixando para o dia 10 para pagar? É um dia a mais, então. Qualquer desconto já está esclarecendo. Se chamar um por um, não vai. Só vai perante todos os trabalhadores. Vamos lá, companheiro, isso é importante. O impasse entre os trabalhadores metalúrgicos do ABC e os seus patrões começou no dia 13 de março deste ano, quando os três sindicatos do ABC não concordaram em assinar um acordo feito com os sindicatos patronais e os outros 30 sindicatos metalúrgicos do estado de São Paulo. O ABC queria um aumento de 68%. O aumento não foi dado, houve uma greve que durou 15 dias e depois foram cassados os líderes sindicais do ABC e houve a decretação de uma trégua que está terminando exatamente hoje. Então, o que se busca nessa reunião aqui no Hotel Merak é uma solução definitiva para que segunda-feira não recomece uma nova greve, uma vez que terminou essa trégua. E pelas declarações que deram tanto patrões como empregados quando entraram para esta reunião, deve-se chegar certamente a um final feliz. Não convidamos esses marmanjos que tem por aí, mas... Pena, se você pudesse agora mandar daqui o recado para o ministro Romeu Macedo, o que você gostaria de dizer? Olha, é difícil mandar recado. Primeiro que eu não sou muito de mandar recado, eu sou de ir falar. Em termos de número, é um aumento de forma de 60%. Somente para todos os empregados que recebem entre 1 e 10 salários mínimos. Eu acho que em março de 1970, ele significa um... Só não atende assim nos termos ideais que os operários pretendiam. Mas acreditamos que o que foi concedido aqui... Conseguiram levar uma negociação direta com o termo, mesmo lutando contra todos os obstáculos. Você vai se complicar com esse canhão. É o canhão ligado aí. Espero principalmente que as nossas divergências sejam compreendidas e sempre construtivas, sem dúvida. E elas serão, pode ter certeza. E vamos continuar na eterna luta entre o capital e o trabalho. Não é uma luta, é uma associação de interesses, nem sempre divergentes e nem sempre convergentes. Como é que se diz? Não falemos em convergência aqui. Exato. É uma composição. Obrigado pela colaboração. Muito obrigado. Também, e parabéns a todos. Acho que o final valeu a pena. Valeu. Recompensou todo o sacrifício. Recompensou tudo. Até a próxima. Até logo. Foi de mestre. Bota os números na mão da gente. Eu já encostei, não tem como ver. Mas você vê aquelas vidas duas cabeças? O funcionário da Ford do Brasil, eu sentindo a pressão deles, que os 63, que foi assinado um acordo ontem, a proposta ontem, para ser divulgada na Assembleia no domingo,
eles acham que não é conveniente para eles. Desgraçadamente, mais uma vez, a classe patronal demonstrou toda a sua intransigência. Era isso que eu tinha a dizer. Mas os metalúrgicos saberão dar a resposta amanhã lá no campo da Vila Euclides. Eu estou decepcionado mais uma vez com essa proposta que não veio atender a reivindicação da nossa classe. Eu acho que tem algumas coisas que a gente tem que considerar pro acordo. Né? Quer dizer, olha, a gente não aceita o acordo, sai para a greve outra vez. A gente vai enfrentar uma situação muito difícil. Porque realmente vai enfrentar uma situação em um outro nível. Quer dizer, o trabalhador não está disposto mais a tomar a tapa da polícia e virar as costas e ir embora. Então, a gente já viu um monte de companheiros que está preparando assim, se armando realmente para enfrentar a polícia. Preparando assim, objetivamente. Quer dizer, eu acho que a outra greve vai ser uma situação de confronto. Aqui, eu acho que é uma situação difícil, porque vai ser uma situação de confronto localizada numa cidade, localizada, entendeu, em São Bernardo. E eu acho que não vai conduzir a nada, a não ser mais um monte de vítima para a história do movimento dos trabalhadores, né? Um monte de mortos, de coisas desse tipo. Ah, isso aí. 63 não vão aceitar. Nós queremos uns dias parados, os 11% e os dias parados. Isso aí tá legal, aí nós vamos aceitar. Certo, moçada? É certo, é certo? É isso aí. Vamos lá, cara. Uma vez. Vamos lá. Batatas, você come um saco de batata? Tá bom, hein? Ela? Você acha ruim da sua fábrica? Dá aquela batata bem vagabunda. Porque batata que é batata mesmo, põe no chão ela nasce, né? E a assinatura de homem tem que valer. O cara tem que ter saco, não é só pra fazer besteira, mas pra cumprir com o que ele faz. Pra começar a nossa assembleia, vai fazer uso da palavra um companheiro nosso. Bateu o recorde de prisão nesse piquete feito por aí. É o nosso companheiro que traz uma mensagem para vocês. É o companheiro Enício Simão de Moura, o alemão conhecido por vocês. Companheiros, um minuto antes de começar a assembleia, eu estava correndo todo o campo, e o que eu pude ver é mais uma vez estampada na ideia e no rosto de cada trabalhador, mais uma vez o sentimento de revolta contra a situação de miséria que nos foi imposto durante todo esse tempo. Uma coisa tem que ficar bem claro para todos nós. Depois de 15 anos que estamos em silêncio e sofrendo a mais cruel exploração e a mais cruel injustiça, é o primeiro momento que erguemos a voz contra essa injustiça e contra essa exploração. E quantos de nós aqui apanhou da polícia na porta da fábrica? E quantos de nós aqui foram diversas vezes parados na cadeia porque erguemos a nossa voz contra a injustiça e contra a exploração? Mas nós vamos saber entender que 15 dias de greve não derruba 15 anos de exploração. Eu acho que uma atitude precipitada nossa vai fazer que de uma vez por todas, os reacionários que estão no governo, de uma vez por todas, os patrões que não têm sensibilidade para entender a nossa vontade e que a nossa vontade tem que ser soberana, vão eliminar o Lula da vida sindical do país. Nós não podemos permitir isso. Por quê? Não se faz um movimento se não tivermos local e organização? Sem meios? Nós pedimos, porque estamos vendo um pouquinho mais à frente, e que a luta da classe operária se faz por etapa. E nenhum país do mundo se resolve tudo de uma vez. Pedir a vocês que dê esse voto de confiança pela unidade sindical do ABC, pela unidade dos trabalhadores do ABC, esse voto de confiança
As direções caçadas. Uma greve amanhã. Ela representa, e eu vou explicar o porquê, uma derrota da classe trabalhadora. E eu vou explicar o porquê. Vai exatamente pelo seguinte: nós não vamos ter mais campo para nos reunir, não vamos ter mais sindicato e não vamos ter mais igreja. Nós vamos fazer uma greve de 2 dias. E depois de 2 dias, nós voltamos a trabalhar de cabeça baixa. E eu gostaria de chamar vocês da responsabilidade para uma coisa. Eu gostaria que cada um, na hora de votar, pensasse no amanhã. Pensasse no filho, na esposa, e pensasse em si mesmo. É que, em primeiro lugar, o problema do nosso aumento de salário, nós conseguimos ganhar ele amanhã dentro da fábrica. A volta da diretoria, nós vamos ter que ganhar ele agindo politicamente. Então a minha proposta, mesmo sendo a mais antipática e mesmo tendo algumas macacas da auditório do Silvio Santos assobiando, é a seguinte: é que os companheiros aceitem uma coisa. O alemão foi claro: nós vamos ganhar o nosso aumento a partir da nossa luta na fábrica. Não tenho dúvida disso, que nós vamos ganhar. A Ford deu um exemplo disso a semana passada, essa semana. Então o que nós precisamos é não jogar o trabalhador numa luta inglória. E eu, que invoquei vocês a fazerem greve, nós que brigamos aqui durante 15 dias consecutivos, nós que brigamos durante 45 dias, eu quero dizer a vocês de que a greve segunda-feira não é importante. Politicamente, não é importante a greve segunda-feira. Ela será importante qualquer outro dia. E qualquer outro dia, nós estaremos dispostos a fazer uma greve. Então, eu gostaria de pedir aos trabalhadores que quisessem me dar um voto de confiança à minha diretoria do sindicato, é que aprovassem o acordo, que é péssimo, mas que nós precisamos brigar pela volta da diretoria do sindicato. Os companheiros que forem favoráveis e que quiserem desse voto de confiança, levantem a mão. Os trabalhadores deram o voto de confiança pedido por seus líderes. 60 dias depois de seu início, o maior movimento de trabalhadores desde 1964 chega ao seu final. O aumento de 70% que motivou a greve não foi conseguido. O máximo que os patrões concederam foi 63%. Mas, naquela altura, o mais importante era recuperar os sindicatos e salvar os líderes. Isso foi conseguido. E indicou um recuo do governo na aplicação da lei antigreve. Pela primeira vez,
dirigentes cassados retornavam aos seus cargos nos sindicatos. Quanto aos patrões, tiveram seus prejuízos cobertos pelo governo federal. Só a Volkswagen e a Mercedes-Benz receberam 6 bilhões e 700 milhões de cruzeiros pagos pelo Tesouro Nacional.
senhor.